John, if we could just get your thoughts on, well, let me ask you first. You're in a wheelchair, I guess. Can you tell us, you know, what's going on with the leg? Você está está na cadeira de rodas. O que aconteceu com você? Então, ali foi um chute que eu dei na perna dele no primeiro round e acabou pegando pegou a parte superior em cima do meu pé ali e acabou machucando. In the first round, he kicked to hit the knee and hurt the top of his foot. And a fantastic performance, obviously, after missing weight. But I have to ask you, there was a gesture at the end where it looked like you were making kind of a gesture at your belly. I know he'd called you fat, but I don't know. It seems like kind of a disrespectful thing to do when you miss weight by as much as you did. So can you say why you did that? And you have any regret maybe that you made that gesture? Foi uma luta fantástica, boa performance, mas ali no final você botou a mão na barriga, entendeu? Foi parecia meio desrespeitoso. Por que você fez isso? Então, primeiramente, pedi desculpa, mas foi uma montagem que ele fez de mim no Twitter. Eu acabei vendo, ele colocou um piá gordinho, bem gordo, assim, minha cabeça ali. E eu mostrei para ele que eu não sou gordo e fui ali para bater nele. E foi o que eu fiz. Well, I'm sorry about that. I mean, maybe people didn't know. He posted on Twitter a fat baby with my face on it, and I just wanted to kind of get that back to him. Okay, fair enough. And I guess last question I have for you. I guess you're okay. You understand. You're definitely moving to bantamweight. Is there a name that makes sense for you? Or are you thinking about, you know, what you can do at 135 pounds? Bom, agora você vai subir para 135. Tem algum nome que você pensa em lutar? Ou você tem alguma declaração a fazer sobre isso? Então, primeiramente, eu quero pedir desculpa humildemente mais uma vez aos fãs. A pedir desculpa ao UFC, Dan White, Joe Silva, Sean Shelby, por isso ter acontecido novamente. Mas eu creio que num 3-5 eu vou fazer barulho, né? Porque eu sou lutador e subo ali para lutar. E o que vai acontecer vai ser isso. Já que esse problema que eu tenho com o peso aí, então eu vou tentar buscar o cinturão do 135. First of all, I'd like to apologize to the UFC, to Dana White, to all my fans, to Sean, to Joe. You know, I have some difficulty with the weight cut, and it's something I haven't figured up. I'm going to go up to 135, and I'm going to make noise there, and I'm going to go for the title there.